Você pode estar dormindo do lado errado e nem sabe. Será que existe um lado certo para dormir? Conta para mim de que lado você dorme, do esquerdo ou do direito? Ah, e aqui no final do vídeo, preparei uma dica extra para você que sofre com azia, não perca. Olá, gente linda do YouTube, sejam bem-vindos ao seu canal preferido de dicas naturais. Se você é novo aqui no canal, me deixa um emoji de estrela nos comentários, que eu quero muito te conhecer. Da próxima vez que você estiver se revirando na cama em busca da posição ideal, lembre-se de uma coisa. Os especialistas recomendam dormir de lado. Mas qual dos dois? Dormir dessa forma proporciona um descanso maior e facilita o funcionamento do nosso organismo. Melhor do que dormir de bruços, o que pode dificultar a respiração ou de barriga para cima, o que joga o peso do corpo sobre as costas, por exemplo. No entanto, entre as duas posições laterais possíveis, há uma delas que traz mais benefícios. De acordo com a ciência, é melhor dormirmos sobre o lado esquerdo do corpo, algo que é especialmente válido para grávidas também. Entenda a seguir por quê. É bom para o cérebro dormir sobre o lado esquerdo beneficia a drenagem linfática do sistema nervoso central essa posição favorece a eliminação do excesso de proteínas vitaminas gorduras e resíduos altamente nocivos à saúde essa função é muito importante para o nosso organismo porque ajuda a manter constante o volume e a pressão sanguínea assim como o melhor funcionamento do sistema imunológico uma drenagem linfática deficiente pode levar a transtornos neurológicos como a esclerose múltipla é a melhor para o coração. É mais fácil para o coração bombear o sangue através do corpo, uma vez que as artérias principais curvam-se para a esquerda. Dessa forma, também se evita qualquer tipo de pressão no coração, já que a gravidade pode facilitar também a circulação aórtica longe do coração. Ajuda na digestão. A digestão pode ser melhorada ao dormir sobre o lado esquerdo por uma questão de gravidade. Nessa posição, ácidos estomacais não podem fluir para dentro do estômago, pois saem do lado direito do estômago, permitindo. Que os resíduos de alimentos passem mais facilmente do intestino grosso para o colo. Dores nas costas. Esta posição, em conjunto com um bom colchão que promova alinhamento da coluna e conforto para o ombro e quadril, pode beneficiar as pessoas que sofrem de dores crônicas nas costas, uma vez que dormir de lado pode aliviar a pressão sobre a coluna vertebral. Evita azia. Essa é uma das melhorias mais fáceis de se notar. Isso porque o estômago está no lado esquerdo do corpo e dormir deste lado pode ajudar a reduzir os sintomas de refluxo ácido no estômago. Já deitar virando para o lado direito pode agravar esses sintomas. Neste caso, os efeitos são quase imediatos. Portanto, da próxima vez que estiver com azia após uma refeição, tente deitar-se por 10 minutos virado para o lado esquerdo. Gestação segura. Há muitos anos, os médicos recomendam que as mulheres grávidas durmam viradas para a esquerda, a fim de melhorar a circulação para o coração. Mas para gestantes, dormir sobre o lado esquerdo não só melhora a circulação sanguínea, consequentemente, o sangue também flui melhor pelo cordão umbilical, enviando mais oxigênio e nutrientes para o bebê. E para você que chegou até aqui, confira a nossa dica para evitar azia. Mas antes, envie esse vídeo para os seus amigos e pergunta para eles de qual lado eles estão dormindo. Combinado? A alimentação para evitar e melhorar a azia deve ser baseada em Fazer pequenas refeições de fácil digestão, como frutas e vegetais cozidos ao longo do dia. Evitar comer alimentos com molhos como lasanha, macarronada ou pizza, que possuem muita gordura. Evitar beber líquidos durante as refeições. A água pode facilitar o retorno da comida do estômago, causando azia. Evitar comer sopa, especialmente de noite antes de dormir. Manter o peso controlado ou até emagrecer, se estiver acima do peso ideal, ajuda a reduzir a azia porque diminui a pressão que a gordura abdominal faz sobre o estômago, evitando que o conteúdo alimentar do estômago e o ácido gástrico sai do estômago em direção ao esôfago, provocando azia. Alimentos que causam azia. Alimentos com alto conteúdo de gordura causam azia e devem ser eliminados da alimentação do paciente com azia ou refluxo gastroesofágico. Alguns que causam azia são coxinha, pastel ou qualquer outro alimento frito. Gorduras que se adicionam na salada ou no pão, como azeite ou manteiga ou requeijão. Linguiça, presunto, mortadela, salame ou qualquer embutido. Carnes gordas, como picanha e até mesmo peixes, como salmão ou bacalhau. Pimenta, especiarias e alimentos muito condimentados. Esses alimentos devem ser eliminados da alimentação porque aumentam as chances de azia e refluxo. Outra dica muito prática para evitar azia e até o refluxo em bebês durante o sono é colocar um pedaço de madeira de aproximadamente 7 centímetros de altura nos pés da cabeceira da cama. Assim, a inclinação não permite que o conteúdo gástrico retorne para o esôfago. E aí, o que achou das dicas de hoje? Conta pra mim aqui nos comentários. E me conta para quantas pessoas você vai compartilhar essa dica. E se chegou até aqui, deixa para mim um emoji de coração aqui nos comentários. Aqui na tela deixei para você dois vídeos novos do canal. É só você escolher aquele que mais gostar. E eu espero você no próximo vídeo. Um beijo e até lá!